Vietnam. No, eu via pouco, mas eu via. Via, velho. Via sim. Via sim. É, GTA. Fala o nome de dois personagens. Você vai entender. Tem seu até direitinho, ó. Vou lembrar cá agora. Já viu? Não, mano. É o nome dele, mano. Você vai lá no banco e pede. É, até eu fazer 18. Você vai lá no banco e pede pra esse trancar, tá tudo. Não tem como. Você vai gastar. Pelo menos mais um 100. Ontem lá, ó, nem era pra me ter comprado aquele desodorante que nós comprou. Ah, é porque. Eu passei, foi que hora que eu passei? Oi, de manhã, Zé. Nem sou, meu filho. Tá mó calor. E tá cheirosão, velho. Tá feito, ele seria o Coringa comprar a Porsche na maneira, desgramada, né? Nossa, o perfil do Strike é feio demais, velho.